Hoje o nosso tema de estudo em psicologia é sobre o estar doente como um benefício. Eu observo em muitos pacientes que já atendi ao longo da história minha como terapeuta, psicanalista, dentro do enfoque da psicologia clínica, já atendi muitos pacientes que sentem a necessidade de ficarem doentes. Então, um paciente, por exemplo, com transtorno de depressão, que busca o tratamento, que quer fazer a terapia, mas consubstancialmente vem se mantendo numa postura de adoecido. Ou um paciente, por exemplo, que tem algum episódio de pânico e às vezes tem a desaventura de cair na mão de um profissional de psiquiatria, que já vem taxando o sujeito com uma patologia de um transtorno de pânico, por exemplo, e aí o sujeito continuamente, durante 1, 2 anos de tratamento, sempre se auto-intitula: ah, eu tenho pânico, ah, eu tenho bipolaridade. Isso acontece muito, porque quando eu estou paciente, eu estou clamando ser cuidado por alguém. E geralmente essa história de estar paciente é para acionar no outro o gatilho do cuidado. É interessante que, mesmo na época em que o Sistema Único de Saúde tinha fortalecido as equipes estratégicas de família, fortalecendo os postos de saúde nas comunidades, nos bairros, isso nós temos perdido ao longo do tempo. Uma das coisas que os agentes comunitários de saúde, que os profissionais de saúde sempre relataram, é que muitas pessoas nos bairros vão continuamente no posto de saúde por qualquer sintoma, né? É muito comum a gente ver também com o desmantelamento do Sistema Único de Saúde nas comunidades, através dos programas de saúde estratégia da família, a gente vê também que os profissionais que trabalham na rede hospitalar, nos prontos de atendimento, né, nos PA, muita gente procura diariamente para coisa simples. É tão verdade que uma das coisas que foi mais difícil durante a pandemia foi exatamente de educar a população a não ter que ir ao hospital por qualquer sintoma. Essa busca pela cuidar da saúde, mas não cuidar no sentido preventivo, mas essa busca curativa, a própria medicina brasileira, a própria saúde brasileira trabalha muito no enfoque não preventivo, mas curativo, conota exatamente esse perfil do estar paciente e a doença como benefício. Mas isso é histórico dentro da formação do cidadão brasileiro. Crianças são muito beneficiadas quando elas ficam doentes. Interessante uma família que às vezes a criança está bem, que ela não tem sintoma. Ah, esse aqui nunca ficou doente, então ele fica meio de escanteio ali porque ele nunca ficou doente. E aquele que tem algum problema, uma asma, por exemplo, tem algum problema fisiológico que precisa de uma atenção contínua, ele às vezes ele tem muito mais atenção, porque ele é o adoecido. E isto impregna, e isto inunda a estrutura cultural e a identidade de uma pessoa. Enfim, essa cultura nos dá a característica de que adoecer é bom. Por quê? Porque o adoecer me afeta na relação de que o outro vai cuidar de mim e vai me dar atenção. E por isso que a gente vai criando uma estrutura cognitiva e estrutura de personalidade para o adoecer. Quando a gente vai ficando mais adulto e vai chegando já à vida idosa, após os 60 anos, apesar que hoje muitas pessoas já se negam a dizer que são idosas aos 60, e com certeza lá para frente essa coisa de estacionamento de idoso não vai ser para aqueles que estão acima de 60, porque nós já temos muita vitalidade aos 60 anos. Porém, a gente percebe que depois dos 60, 70 anos, há uma tendência também do idoso desenvolver a hipocondria. O que é hipocondria? É a mania de doença. É sempre estar ao médico, sempre achando que tem uma doença, sempre fazendo exames. Tem pessoas que têm compulsão de fazer exames anualmente e que às vezes não é necessário. Tudo bem, às vezes a pessoa tem recurso, é até bom que ela faça.
Mas quanto mais exame ela faz, mais propensa a achar alguma coisa fora do lugar ela vai estar, né? E então essa mania de doença que a gente dá o nome de hipocondria também diz respeito a perdas de vínculos afetivos. A pessoa está se encontrando só, já teve perdas parentais, às vezes já teve uma história de vida que não satisfez o seu ego, a sua história que ela pensou em construir pode não ter dado certo. Enfim, são vários fatores que levam um idoso a ter esse sentimento. E aí é aquela pessoa que está sempre procurando no médico, nos hospitais, nos exames, uma resposta para alguma coisa que ela nem sabe o que que é. Que, então, a hipocondria está associada com a questão de perdas afetivas. Então, gente, estar paciente é um bom presságio, uma boa ideia para quem quer ser cuidado. Mas é lógico que nós não podemos investir nisso. Os pais, eu indico que ao invés de dar atenção após uma doença, ou no momento que a criança, que o filho adquire uma doença, que dê atenção a todos os dias da vida do filho, na medida do possível, de estar junto, de se relacionar com o dia a dia de forma positiva, construtiva, brincando, se interagindo com a vida e criando boas expectativas para o amanhã. Aí a identidade dessa pessoa, quando estiver adulta, não vai ser fixada na patologia e na doença. É incrível quando a gente, às vezes, está numa roda de amigos, mesmo num momento de lazer, como tem pessoas que o tempo todo está falando de doença ou da doença de alguém, ou você liga para alguém que faz tempo que você não fala, aí a pessoa começa a fazer uma lista de pessoas que adoeceram, que morreram, aquela tendência necrófila, né, de adoecer. E já outras pessoas são bastante positivas, têm uma alta expectativa na vida, mas se você for fazer comparação do histórico de cada uma, você vai perceber claramente que aquela que tem mais projeção, que tem mais avidez, que tem mais desejo, mais devir pela vida, muitas vezes ela vem de uma história de vida onde ela foi colocada a pensar o mundo desta forma. Ao contrário, aquela pessimista, aquela pessoa que está sempre dando ênfase na doença, provavelmente ela venha de um histórico onde a doença triunfou. Então, cuidado, hein? Você que tem filhos, você que tem sobrinhos, você que tem jovens, crianças na sua casa ou ao redor seu, observe se você está proporcionando uma imagem de mundo negativa ou uma imagem de mundo positiva. E por isso que é importante tomar cuidado com a TV, com jornais, com as redes sociais, que têm investido muito numa perspectiva negativa de sociedade, doentia, patológica. E aí então, dia após dia, na construção de uma identidade, o que que vai dar isso? Não vai dar nada, vai dar um sujeito que se apega à doença como um meio para chamar atenção, para se ter a atenção do outro. Então, nessa nossa reflexão, que você vai encontrar complemento dessa conversa no meu artigo, também com o mesmo tema, estar paciente, doente, que é uma forma de angariar carinhos e atenção, você vai ter mais elementos para pensar a sua existência. Se você tem este perfil, essa perspectiva de ter vantagem na doença, há tempo de fazer mudança de enfoque, porque, gente, uma vida que você se fixa na doença é uma vida terrível, né? É uma vida que sempre está em torno da angústia, sempre se está em torno do negativo. Então aqui fica essa conversa nossa e espero que você tenha gostado. E até o nosso próximo tema de psicologia e formação para você. Tá joia? Até lá!